Bom dia, alegria! Que bonita que tu estás, Joana! Fantástica! É de manhã, não consigo falar, mas hoje decidi fazer vlog. E aí é isto, e está finalmente a chover. Pronto, hoje estou muito empolgada porque vou almoçar ao sushi. E sushi é vida. E vou com a Sara. E vamos ao sushi. E depois vamos tratar de umas encomendas e de umas peças que ela também quer pôr à venda na minha loja. Sim, quem não sabe, eu agora tenho uma loja, vendo roupa no Instagram. Roupa já usada, roupa nova. Portanto, quem não sabe, passa aqui em baixo. Estou cheia de sono, isto é um bocado tipo... Yeah. Eu tenho uma coisa a dizer sobre o Halloween. Eu fui uma festa de Halloween, estava muito gira, mas tenho que dizer que... Obrigada. Quando quiseres. Portanto, fui uma festa de Halloween, gostei muito e tenho a dizer que o Halloween é um sítio em que toda a gente se mascara do mesmo e ocupa um espaço com as suas fantasias. Acho que as pessoas não têm originalidade nenhuma. Eu também me mascarei de um género de palhaço gangster. Por acaso não vi ninguém igual a mim. Portanto... Não sei. Mas eu acho que as pessoas se imitam muito umas às outras. Ou se calhar, pronto, inspiram-se, não é? Não sei. Não sei. Estou a ter um atraso cerebral, portanto... Basicamente, havia muitos anjos na festa a ocupar espaço com as suas asas. E cowboys com as suas armas. Um deles acertou-me com a arma no joelho e magoou-me imenso. Tenho a dizer que o Halloween... Não. Entretanto, estou doente que nem um boi. Mas era só um desabafo. Comentem aí embaixo se for alguma festa de Halloween e se gostaram. Eu gostei da festa. Só não gostei das fantasias que ocupavam um espaço. Mas houve lá um senhor que estava mascarado de zombie. De militar zombie. E eu assustei-me muito. Porque eu durante muito tempo vi Walking Dead. E sempre tive medo. E ver aquele homem recordou-me tudo da série. E foi de género. Oh meu Deus, isto está aqui ao pé de mim. Porque eu sempre imaginei que se Lisboa ficasse tipo como a série. Ficasse tipo cheia de walkers e assustadora. E aquele momento foi tipo, oh meu Deus, se isso fosse real. Yeah. Joana, o que estás para aqui a dizer? Mas pronto, já voltamos a falar, eu vou agora beber o meu leite com café. Fantástico. Belíssima. Bem, vamos lá maquilhar esta fronha, para tirar esta borbulha, eu não sei. Agora só me aparece borbulha neste sítio. Não aparece nada nenhum, ela desaparece, volta a aparecer, aparece aqui, tipo, aqui ou aqui? Portanto, está já uma make-up feita. Não é a melhor, mas é o que sobe. E vamos partir para o cabelo, porque isto está... Pronto, maquilhada e vestida. Quer dizer, falta calçar. Vou-me calçar, preparar para sair. Até já. Serei a única pessoa que não entra na garagem sem que a luz acenda primeiro. Pois é, porque eu sou uma burrona. E eu sinto-me envergonhada por estar a filmar. Imaginem, eu gravo com o iPhone e gravo com a câmera de trás, porque tem qualidade tipo brutal. E o que é que acontece? Acontece que eu não sei se estou a cortar a cabeça, se não estou.
Fantástico. Está bem calor, porque é que eu vesti esta camisola? É o que dá, assumir uma coisa que ainda não dá para assumir. Porquê que eu estou aos berros? Não sei. Yeah, portanto, até já. Eu não vou filmar enquanto conduzo, porque não me apetece ter um acidente hoje. Tão pindérica! Tão pindérica, amorzinho! Portanto, o outfit de hoje... Parece um rato. Quem foi a desquim parece um rato. Olá! Já está a filmar? Já. Portanto, já estou aqui com a Sara. Hello! A Sara está a ver se encontrar a máquina para eu comprar, não é? Que é para não dar com o iPhone, porque... Mais uma vez, não consigo ver o que é que... Se cá estou a ser cortada e não sei. Eu acho que isto está à frente. Portanto, vamos agora ao sushi Amaterasu em Algés e vamos comer que nem uns rinocerontes, não é, Sara? Bem, elefantes é mais bonito. Elefante? Está bem, também pode ser. Ai, que linda! Tá. Tá, tá. Que fixe. Sara pôs ali um espelho. E pronto, vamos agora, não é? Sim. Yep. Now, baby. Mama, don't play now, baby. Say, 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 hey, hey, now, baby. Ah, como é que te sentes? É que eu e a Sara somos umas doentes por sushi. Sim, estou um bocado tímida porque isto é assim muito... A Sara é a minha amiga tipo há 20 anos e não consegue lidar com câmaras. Câmaras? As câmaras. Não é que eu com 5 anos fizesse vídeos, não é? Não, mas por acaso nós quando éramos muitas não fazíamos aqueles vídeos com o telemóvel. Fazíamos com a Dani. Yeah. Vídeos em que era mesmo calhão. Mas éramos felizes, não é? Sara, já atacámos 10 mil peças de sushi, ainda assim acho que comemos mais 10 mil, mas 10 mil. O que eu quero mesmo agora é sobremesa, porque ao Amaterasu sem tipo umas sobremesas de morrer, me senti estranho, porque acho que as pessoas à minha volta estão a olhar para mim, estou a ficar com vergonha. Pronto, não importa, pode levar se quiser, não queres mais nada, pois não, nós queremos é a sobremesa. Já escolhemos a nossa sobremesa e é muito calórica. Sim, a vida é feita para comer. Para pessoas calóricas. É. Já escolhemos a nossa. Queremos a temporada suprema. Ok. Para duas pessoas, não é? Sim. Na muito obrigada. Adoro comida, hã? Ai. Bem, tentámos mostrar a sobremesa, mas não aconteceu. Só depois de comer é que eu me lembrei que a sobremesa já estava comida. Agora vamos à minha casa para embrulhar umas encomendas e ir enviar ao correio. A nossa vida não é muito interessante. A nossa vida ou é comer... Ou é comer. Ou é comer, basicamente. É isto. E pronto, estamos aqui a passear tipo, pela nossa zona bué... Tipo, bué gangsta, não, não, bué chique. Aqui é bué chique. Ah, tipo, ok, aqui é chique. Alto Algés. Alto Algés super chique. Ai, agora é de começar a mudar, bro, porque estou a descer para Algés. Yeah, não. Vou tirar não, agora vais voltar à esquerda, fica chique outra vez. Ah, bro, agora estou aqui a ficar pesado e de repente já estou chique. Ah, caiu. Nós estamos seguros em Algés porque existem os vigilantes, que são as velhinhas que estão à janela. Elas veem tudo. Não acontece nada. Não, menos quando assaltam o carro, elas não veem. Não sabem. Portanto, querem abrir uma loja de venda de coisas em segunda mão, ou whatever, façam sempre o embrulho. O embrulho das vossas coisas em casa, porque assim só pagam os portes. Vida de revendedora de roupa de segunda mão. E é isto, agora estão ali a obreiros, portanto prepara-te. Até para gravar.
estão ali obreiros, preparem-se, vocês vão perceber o que é que nós mulheres passamos. Se eles nos virem, eles vão fazer questão de dizer que estão ali. Preparem-se. Será que sim? Será que não? Ui, já está. Olha. Olha, já está, percebem? Olha. É a Rafinha! E pronto. E é isto que eu estou. Cala-te, ó, badalhoco. Isto, as mulheres não podem. Eu pedi estar de burca. Porque isto que acontece? Isto acontece, os homens são assim. É que não dá. É gatinha! É gostosa! Quando? Quando? Tipo, quando o quê? Quando é que te calas? E é isto. É mesmo nojento. Vai ver aí que ela está aqui, os vigilantes. Deixa-me lá vir para aqui. Os vigilantes de Algés. Eu vou mostrar como é que é um dia em Algés. Nunca, agora não consigo falar. É bom receber um elogio de vez em quando. Agora, um abuso quase. É, gatinha, ora, esconde, sua mãe. Pá, isso não. Isso não, tenha noção, isso não é bonito, isso não é elegante, isso é só assustador. Onde é Algés? Para que esteja a multar toda a gente. Vigilantes em todo lado. Vigilantes em todo lado. Para que esteja ali. Para que esteja. Se calhar vai multar a Chinoca. Vou ao mercado dizer olá ao meu irmão. E pronto, é muitos vigilantes, mesmo muitos, como podem ver, eu passo por vários vigilantes durante o dia em Algés. Sara, estás a ver-me? Aqui, estou aqui, só que as boas são... Vocês são vigilantes? Sim. Não há espaço aos pessoas estarem lado a lado em Algés, não há. E pronto, eu e a Sara nos compramos aqui lá para fazer tererés. Pronto, vigilantes. Isto é vigilante de uma hora. Para quem não sabe, vigilantes são aquelas pessoas que ficam tipo paradas em qualquer sítio a vigiar os outros, ou seja, os cuscos de Algés. E as pessoas estão todas lá para mim, tipo, what the fuck? Mas é verdade, eu sou repórter da TVI, não se incomodem. Pronto. Jorge Alexandre. O meu irmão, eu disse que ia ali ao mercado gozar contigo, mas entretanto apareceste. O meu irmão trabalha ali. O meu irmão arruma ali carros da EML. Aqui é uma situação, estou cá o meu irmão que nós íamos gozar com ele. E o destino que temos aqui na visão. E é só isto, está bem? Eurovisão. Vais para casa? Mandei um props, pessoal. É gato solteiro, portanto aproveitem. Está no número 250 e eu... Já estou em casa, estou à espera da Sara, porque ela vai trazer aqui umas cenas para nós fotografarmos. A seguir vamos correr porque comemos que nem uns rinocerontes. E há que correr muito, muito, muito. Agora para o Pardão, vamos dar aquele run com a Noinha. Amor, não. To keep my hands on myself. Pick up just a moment, put them back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? A correr, não é? E passa um grupo de rapazes e diz: e a loira? E depois, ao voltar, eles passaram por nós outra vez e disseram: entre a loira e a morena, escolhi o cão. Ou seja, a nua. Eu acho que a nua se deve sentir poderosa. Não, não é isso que eu quero chegar. Conclusão é que os homens conseguem ser muito atrasados mentais. Graças a Deus existe uma autoestima, toda uma autoestima aqui, não é? Que agora está aqui alguém a ouvir-me. E essa autoestima vai com o cabelo. Não? Não. Não, o problema é que os rapazes quando fazem isso não têm noção que podem afetar a autoestima das raparigas. Pois é. Imagina, nós as duas por acaso não temos problemas desses. Mas se tivesse alguém connosco que se sentisse minorizado por causa desse comentário, esse comentário ia afetá-la e não há necessidade de fazer as pessoas sentirem-se mal só porque as pessoas são estúpidas. Pronto, é esse o resultado. Exato. Ou seja, nós hoje passámos por várias situações com homens. Portanto, homens que estejam a ver isto, vocês acalmem a pirica, está bem? Pirica? Sim, a pirica mesmo, porque é assim, nós mulheres não estamos aí na rua a dizer: ah, gostou, sai, é tudo bom! Ou a dizer: ei, entre o ruivo ou o amarelo e o pedregulho do chão. Tipo, não, meu, isso não se diz a ninguém. Tá, queridos? Tipo, há pessoas com sentimentos, não é o meu caso, porque eu tenho o gostoso da minha vida. Bem, já tomei banho, já jantei. A minha cara está péssima. Agora tenho que organizar uns outfits, umas roupas que eu recebi
para amanhã ir fotografar de manhã com a Drica. Amanhã o vlog deve continuar. Eu agora vou programar, organizar tudo amanhã e vou ter com o Gonçalo a seguir. Portanto, não sei se vou fazer mais vlog hoje. Vou tentar, mas não sei. Portanto, não sei se é até amanhã ou se é até já. A Noa já se equipou! Já se equipou com a sua roupa de inverno. Não é linda? Não é uma xinga vida da dona? E pronto, já cheguei. O Gonçalo não quer aparecer porque ele é modelo da Victoria's Secret e não pode vender assim a imagem dele. E é isto, o vlog fica por aqui. Vamos ver uma série. Muito giro. Não estás a parecer estúpido. Até amanhã. Já me estúpido.